Muito bem, seja bem-vindo à paz do Senhor Jesus. Que bom estar de volta aqui com você. Seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa Abrindo a Bíblia. Está aí com essa nova roupagem, né? Com essa abertura diferente, tão bonita. Eu estava aqui olhando no monitor, algo que transmite paz, algo que transmite vida, não é? E tem tudo a ver com o programa. Através da Bíblia Sagrada, através do estudo da Palavra de Deus, nós recebemos vida, recebemos cura, recebemos libertação, recebemos transformação de mente. E é por isso que eu estou sempre assim muito motivada e muito feliz por estar aqui nesse ministério tão abençoado e abençoador. Eu sou a pastora Daniele Gama, estou aqui substituindo a nossa querida pastora Raquel Santos, ela que é a líder desse ministério, o Ministério Abrindo a Bíblia, e também é a apresentadora titular deste programa. Programa esse que vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, a nossa igreja rumo ao centenário, igreja abençoada, há 100 anos levando a palavra de Deus. Há 100 anos abençoando o estado do Amazonas e você que faz parte de tudo isso, parabéns. Aproveitamos para mandar um abraço carinhoso aos nossos pastores, a todos os presidentes desta igreja que nos dão cobertura para esse ministério. Mandamos um abraço a todos os pastores de área, você que é assembleiano, a paz do Senhor Jesus, Deus te abençoe. E aproveito também para saudar você que é de outra denominação, mas é nosso irmão em Cristo, nossa irmã em Cristo. Que bom que você está aí do outro lado, tá bom? Você que ainda não vai para nenhuma igreja e gosta do programa, se sente abençoado, sente paz através da palavra de Deus, você também é muito bem-vindo. Que o Senhor te abençoe poderosamente. O Abrindo a Bíblia, ele vai ao ar também no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil, e eu falo isso, e eu falo porque eu sei, viu, gente? Já dei aula lá, hoje sou acadêmica do curso de Ciências Teológicas. Esse ano, para a glória de Deus, estaremos ali nos formando, né, em Ciências Teológicas e tenho aprendido muito, tenho crescido muito. E aproveito para mandar um abraço à nossa diretora geral, pastora Maria José, pastor Edivaldo, todos os professores, são professores muito qualificados, muito competentes. E é muito bom estar ali, viu? Muito bom mesmo. Deus abençoe a todos. Eu aproveito, olha, cadê o contato da Faculdade Boas Novas? Coloca aí o contato e você pode entrar em contato e saber qual é o curso que mais se adequa, né, àquilo que você está precisando, àquilo que você quer se qualificar, que você quer crescer na vida, então estude. Busque o conhecimento, porque isso é bíblico, a palavra de Deus nos ensina. Falando de educação ainda, quero também mandar um abraço a todos do IEBN, Instituto de Educação Boas Novas. Você pode também fazer uma visita até ali, matricular o seu filho. A gente ainda está aqui no. Acho que ainda tem vagas, né? Se não, você já reserva ali no, na metade do ano para colocar o seu filho para estudar numa escola de excelência, de qualidade e que trabalha através também dos princípios cristãos. Isso faz toda a diferença. Falando dos nossos apoiadores, quero mandar um super beijo também à pastora Nelly, ela que é a proprietária da Nelly Modas, ela que veste a pastora Raquel, que veste o Abrindo a Bíblia e que tem nos abençoado para estarmos aqui todos os dias levando a palavra de Deus, com uma roupa bem bonita, com um visual bem agradável, bem elegante. Então, se você quer saber mais a respeito da pastora Nelly, é só entrar em contato. Você pode ligar, você pode também entrar na fanpage Nelly Modas. Vai ali no Facebook e aproveita e participa. E falando de Facebook, deixa eu virar para cá. Eu quero incentivar você a conhecer a nova fanpage da TV Boas Novas de Manaus. Você pode acessar ali, TV Boas Novas de Manaus. Você vai poder também conhecer e interagir com os apresentadores, interagir com a produção dos programas que vão ao ar pela Boas Novas, tá bom? E também na fanpage do programa, Abrindo a Bíblia. Você vai ali, deixa o seu pedido de oração, participa, e isso é muito importante. No programa de hoje, o tema será. Deixa eu pegar aqui o papel. Nós vamos falar sobre um tema muito interessante que é guardando a mente para ter paz. Guardando a mente para ter paz. Não sei se você anda inquieto, não sei se você anda preocupado, se você anda nervoso, não sei como é que está teu estado de espírito, mas hoje nós vamos aprender na palavra de Deus como nós podemos guardar a nossa mente para que nós possamos usufruir da paz que o Senhor Jesus deixou para a gente.
Portanto, ele vai falar com a gente, ele vai dar uma sacudida no povo hoje, amém? Quem abrir o coração e crer na palavra de Deus vai ser grandemente abençoado. Aproveita, a gente vai para o intervalo agora. É o momento ideal de você colocar ali nos seus grupos de WhatsApp, nas suas redes sociais. Avisa que o programa começou, avisa que nós vamos estudar um tema maravilhoso, importantíssimo para o nosso dia a dia, tá bom? Nos ajude a divulgar isso daí para que mais pessoas venham ser alcançadas pela palavra de Deus. Vou para o intervalo rapidinho e volto já já. Bem, já estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia. Deixa eu ajeitar aqui o cabelo, porque o cabelo hoje está meio rebelde. Que bom estar de volta com você. Como eu falei no finalzinho do primeiro bloco, o tema de hoje é um tema muito importante, gente. A gente tem visto muitas pessoas atribuladas, muitas pessoas inquietas, muitas pessoas perturbadas da mente, né? Não é no sentido pejorativo, é de perturbação mesmo, de ausência de paz, sabe? Muitas pessoas com dificuldades para dormir, muitas pessoas até com dificuldades de trabalhar, de fazer as suas coisas do dia a dia. E eu não sei se esse é o seu caso, mas estudando a palavra de Deus, pedindo, né, orando ao Senhor e pedindo uma mensagem, Senhor, me dá uma palavra para o programa. E diante de tantas temáticas importantes e tudo que a Bíblia, né, todo o conteúdo da palavra, ele é importante, mas ontem, assim, rapidamente o Espírito Santo me deu essa palavra, uma parte dessa palavra eu pude compartilhar ali na igreja, e hoje nós vamos poder estudar juntos esse tema, guardando a mente para ter paz. Você está tendo paz? Você está conseguindo ter tranquilidade? Sabe, gente, essa paz que eu estou falando não é ausência de problemas. Todos nós temos problemas em níveis diferentes, em áreas diferentes, né? Algumas pessoas com problemas financeiros, outras pessoas com problemas no relacionamento, outras pessoas com problemas na saúde, mas em todas essas circunstâncias nós podemos enfrentar essas dificuldades e ter paz. Sabia disso? Jesus disse assim: deixo-vos a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo dá. Entendeu? Então, por mais que a gente tenha aflições, por mais que a gente tenha dificuldades, a paz que o Senhor nos dá, ela é algo que incompreensível, assim, humanamente falando. Mas pela fé a gente recebe essa paz e a gente pode continuar. Sabe? Você perdeu o seu emprego, você está com dificuldade no relacionamento, mas, sabe, você pode usufruir da paz de Deus e caminhar e continuar a sua vida e lutar pelos seus objetivos, lutar pelos seus sonhos, lutar pela sua família, sim. Não é a questão de vou ter paz e não vou ligar para o que aconteceu, não é isso. Mas nós temos como guardar a nossa mente e não permitir que as circunstâncias da vida roubem a nossa paz, porque se tem uma coisa que é perturbadora é a gente perder a paz de Deus que excede todo entendimento. Amém, queridos? Eu quero nesse início de programa agradecer a sua companhia, quero também te fazer um convite para visitar a minha página no Facebook, Daniele Gama Oficial, vai ali, curte ali as postagens, nós temos feito esse trabalho também com muito carinho, com muita dedicação, né, com o objetivo, já que tanta gente gosta de estar ali, né, e a gente postar algo edificante, algo motivador, algo que vai trazer consolo para as pessoas, que vai trazer um despertamento. Portanto, eu te convido também para visitar minha página, curtir a página e dar uma verificada ali nas postagens e aquilo que foi edificante para você, aquilo que Deus falar com você, que você possa também compartilhar com os seus amigos. Amém? Então vamos, já está com a Bíblia aberta aí, se você puder, pegue a palavra de Deus, pegue caneta, pegue papel. É muito importante quando a gente não simplesmente lê a Bíblia, sabe? Tem gente que faz a leitura bíblica anual, isso é maravilhoso, mas é aquela leitura tão corrida para bater a meta, né? E eu quero te convidar para a gente estudar mesmo a palavra do Senhor, para que essa palavra fique no teu coração, para que essa palavra fique na tua mente,
para que quando você precisar dela, ela esteja ali, ó, esteja ali guardada, e que você venha ter forças no Senhor para cumprir o que diz a palavra de Deus. Amém? O tema é guardando a mente para ter paz. E o nosso texto base está em Filipenses, no capítulo 4, a partir do versículo 6. E eu vou ler aqui a palavra do Senhor, se você tiver com a sua Bíblia aí, você pode acompanhar. Diz assim: não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração e súplicas, com ação de graças. E a paz, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é amável, tudo que é puro, tudo que é justo, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude e se há algum louvor, nisso pensai. O que também aprendestes e recebestes e ouvistes e vistes em mim, isso fazei. E o Deus da paz será convosco. Amém? E quando Deus da paz está conosco, presta bem atenção, por mais que estejamos em momentos de angústia, de aflição, né, como ele mesmo disse, Jesus mesmo disse, olha, eu estou dizendo isso para vocês porque no mundo tereis aflições. Ou seja, ele já avisou, né? Olha, no mundo vocês vão ter dificuldade. Não é porque você é meu filho que você não vai adoecer. Não é porque você é minha filha que você não vai ter problema financeiro, né? O que o Senhor promete na sua palavra é que em todas as coisas nós seremos mais do que vencedores. Amém? Eu quero te lembrar isso, querido. Eu quero te lembrar isso. No mundo tereis aflições, mas Jesus diz pra gente: tenha bom ânimo, meu filho, levanta a cabeça, tenha bom ânimo. Essa prova vai passar, essa luta vai passar, esse deserto vai acabar e você vai passar por isso e você vai sair mais forte, mais sábio, mais firme, entendeu? Mais fortalecido pelo Senhor, com experiências com Deus. Amém? Conhecer a palavra de Deus é maravilhoso, mas ter experiências com o Senhor também é muito maravilhoso. Né? Falar da Bíblia é algo muito especial, mas falar do que Deus fez na nossa vida é algo fabuloso, gente, é algo maravilhoso, algo incrível. E o Senhor nos chamou para sermos testemunhas dEle. Né? Uma coisa é dizer, olha, Jesus curou o cego, Jesus curou o coxo, mas quando eu digo que Jesus me livrou da morte, que Jesus me curou, que Jesus me levantou de um leito, de um hospital, isso é tremendo. E isso marca as nossas vidas, isso marca a vida de outras pessoas. Amém? Então, seja lá qual for a prova que você está enfrentando, a luta que você está enfrentando, saiba que Deus tem vitória. E saiba que você não precisa passar por essa prova, por esse deserto, de forma tão inquieta, de forma tão perturbadora, sem paz, sem conseguir dormir. Não, não, não. Não precisa ser assim. Não precisa ser assim. Abra sua mente e o seu coração. Deixa a palavra de Deus entrar e te trazer paz nesse dia. E não só nesse dia, porque se você guardar a palavra do Senhor, você vai enfrentar essa luta todinha, essa prova todinha, e você vai enfrentar com a cabeça erguida, com um sorriso nos seus lábios, com a sua fé fortalecida, com a sua confiança firmada em Jesus, e Ele não falha. Depois dessa turbulência, querido, isso aí vai passar. Vai vir a bonança, vai vir a provisão, vai vir a cura, vai vir a resposta. A resposta de Deus para você vai chegar. Portanto, pela fé, já comece a se posicionar. Não como uma pessoa perdida, desamparada, sem ninguém, mas como alguém que está ali fortalecido, firmado na rocha, sabendo que essa luta vai passar e que você vai vencer em nome de Jesus e pelo poder do sangue de Jesus. Amém? A primeira coisa que esse texto fala aqui e que é muito forte é assim, olha, não estejais inquietos por coisa alguma. Não estejais inquietos por coisa alguma. Teu esposo saiu de casa, mas o teu mundo não acabou. Jesus nunca vai te abandonar. A tua esposa saiu de casa, querido, teu cônjuge te deixou, teu namorado te deixou,
Muitas pessoas aí sofrendo horrores por conta de relacionamento. Jesus nunca vai te deixar. Se acalme. Acalme o seu coração. E não fica fitando, focando o teu olhar, a tua visão, no gigante, no teu problema, na dor do teu coração. Mas, sabe, muda o foco. Desfoca esse negócio aí, esse problema, e foca em Jesus. Porque Ele tem poder para restaurar. Porque Ele tem poder para fazer o impossível acontecer. Jesus, Ele tem poder para mudar corações endurecidos, para transformar pessoas, para transformar situações. Portanto, se acalme. Na nossa angústia, na nossa perturbação, na nossa inquietação, a gente impede o mover de Deus. Porque quando a gente perde a paz, quando a gente perde esse equilíbrio, fatalmente a gente vai falar o que não deve falar, né? A gente vai dizer o que não deve dizer, a gente vai fazer o que não deve fazer e a gente vai deixar de fazer coisas imprescindíveis, coisas importantes. Tipo o quê, pastor? Eu respondo para você. A pessoa inquieta, perturbada, angustiada, descontrolada ali por conta de uma dor, de um sofrimento, a primeira coisa que ela pensa e geralmente que ela faz é se afastar das pessoas, se afastar de outras pessoas, se afastar da igreja, né? Muitas vezes não ter forças para ir trabalhar. E tudo isso nós precisamos fazer, sabe? Mesmo na luta, se levante, vá para o seu trabalho, se levante, vá para a sua igreja, se levante, vá para a sua célula, se levante, interaja com seus filhos, interaja com sua família, interaja com as pessoas. Quando a gente ocupa a nossa mente, nós precisamos ocupar a nossa mente com coisas boas. A nossa mente não pode ficar vazia e nem ficar como um disco furado ali rodando aquela situação, ou como um DVD ali no replay, né? Trazendo na nossa mente aquela imagem, aquela lembrança de tristeza, aquela lembrança de sofrimento. Em nome de Jesus, quebra esse DVD, querido, em nome de Jesus. Quebra esse disco furado. Você que está aí com a sua mente perturbada porque alguém te disse alguma coisa e você vive a sua vida em função disso, lembrando disso o tempo todo, lembrando, em nome de Jesus, a palavra do Senhor, ela nos ensina, ela nos exorta a trazer à memória o que nos dá esperança. E muita gente fica pensando em coisas só de tristeza. Para com isso. Traz à memória o que te dá esperança. O que é que te dá esperança, querido? Você pode até estar vivendo um momento difícil hoje, mas quantas vezes Deus já respondeu a tua oração? Quantas vezes Deus já te surpreendeu? Quantas vezes Deus já falou contigo? Pega um papel, qualquer papel, e escreve isso. O que é que me traz esperança? Ah, eu estou passando uma luta financeira. Mas te lembra de todas as vezes que Deus te proveu? Todas as vezes que Deus te surpreendeu com algo tão maravilhoso, com uma viagem, com um curso, com uma comida. Esses últimos dias Deus assim tem me constrangido com coisas assim que dá vontade de chorar, até quando lembro, né? E eu faço questão de trazer à memória porque isso me dá esperança. Sabe quando você está com vontade de comer alguma coisa e você, poxa, com vontade de comer alguma coisa e a gente fala assim... E às vezes no mesmo dia o Senhor vai lá e de alguma forma provê para ti aquilo que você não tinha e que você gostaria de ter. O Senhor é assim, queridos. Nós servimos a um Pai amoroso, um Pai que cuida, um Pai que zela, um Pai que surpreende, porque Ele pode todas as coisas. Ele pode todas as coisas. Sabe? E você pode até dizer assim, ah, pastor, eu não tive muitas experiências como essa, mas eu tenho certeza que você teve experiências assim. Do Senhor te ouvir, do Senhor te guardar, do Senhor, muitas vezes, enquanto tantos estão te criticando, o Senhor ali demonstrar amor pela tua vida, é ou não é? Eu tenho certeza que isso já aconteceu com você, então escreve, anota ali das vitórias, das bênçãos que Deus já te deu. Anota. Porque nós precisamos trazer à memória o que nos dá esperança. E a esperança é algo bom, é algo motivador, é algo que nos dá força para avançar.
quando nós temos esperança, a gente não quer ficar no fundo de um quarto, deitado numa cama, isolado do mundo. Nós não queremos isso. Quando nós temos esperança, a gente quer romper, a gente quer fazer alguma coisa, a gente quer se levantar. E o Senhor vai te dar forças para isso. Amém? Portanto, ouça a palavra de Deus. Não estejais inquietos por coisa alguma, diz o Senhor. Por maior que seja essa coisa, por maior que seja esse deserto, por maior que seja essa tribulação, não fique inquieto. Pare agora e olhe para o Senhor. Pare agora e olhe para o Senhor. Talvez seja algo na tua saúde, algo que esteja te trazendo dor. Saiba que Ele é o mesmo ontem, hoje, e Ele será para sempre. O Deus que ressuscita mortos, o Deus que cura enfermidades, o Deus que surpreende os médicos, a medicina, Ele está em teu favor e Ele quer agir em teu favor. Então aquieta o teu coração e decide acreditar. E decide tomar posse dessa palavra. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes, porém, o que, que a gente faz então para ficar, para não ficar inquieto? O que, que a gente faz então para ter um comportamento diferente? Duas coisas aqui a palavra do Senhor está nos ensinando. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes, as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus pela oração e súplicas, com ação de graças. E sabe o que eu entendo disso daqui? É que nós devemos trocar a nossa inquietação, a nossa preocupação pela oração e pela gratidão. Amém? Você vai repetir comigo. É importante sair para o aprendizado para fixar na cachola aqui, na cabeça. Troque a inquietação pela oração e pela gratidão. Você vai fazer esse exercício, mesmo diante desse caos, dessa situação que você está vivendo, que para você é grande, mas para Deus não é nada. Deus resolve isso aí no estalar de dedos. E você vai trocar. Como é que você vai parar e se aquietar e se acalmar? Fazendo o que diz na palavra, orando e sendo grato. Orando e sendo grato. Orando, quando eu oro, eu apresento a Deus a minha angústia. Eu converso com Deus sobre aquela situação. Eu entrego nas mãos do Senhor. Em seguida, eu preciso ser grato. Ser grato por quê, pastora? Se Deus ainda não me curou, se Deus ainda não trouxe o meu marido ou a minha esposa de volta, se Deus ainda não abriu a porta de um emprego para mim, se Deus ainda não me prosperou, ser grato pelo que Deus já fez pela sua vida. Ser grato pelo que Deus já te deu. Ser grato pelo que você tem. Você tem um teto aí debaixo da sua cabeça? Tem? Está devendo a prestação? Mas você tem um teto aí debaixo da sua cabeça, né? Está no aluguel? Mas você tem um abrigo? Você tem alguém que te acolheu? Você está respirando, querido? Tá? Respira aí. Está respirando? Está conseguindo? Sem ajuda de aparelhos? Amém? Então você tem muito o que agradecer. Olhe para o seu corpo. Cada parte do seu corpo que você tem, né? Quem perde uma, quem perde uma unha, quem tem uma unha encravada, sabe a dor que dói, né? A dor que é ter isso, né? Comece a olhar para o teu corpo aí, ver o quão perfeito você é, o quão bonito você é, o quão bonita você é. Como Deus foi maravilhoso. A Bíblia fala nos Salmos, né, de uma forma assombrosa, maravilhosa, o Senhor nos fez. Você pode falar, você pode escutar, você pode ouvir, são tantas habilidades que o Senhor te deu. Comece a agradecer. Você vai ver que quando você obedecer a palavra de Deus, você vai conseguir ter vitória. Você vai conseguir deixar essa inquietação de lado. O problema pode até permanecer por algum tempo, mas você vai usufruir e vai gozar da paz que Jesus conquistou na cruz do Calvário para mim e para você. Troque a sua inquietação pela oração e pela gratidão. Amém? Vamos fazer isso, vamos obedecer à palavra do Senhor. Eu preciso ir para o intervalo agora rapidinho, mas eu volto já já com essa palavra poderosa de Deus para a minha e para a tua vida.
Glória! Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. Eu quero agradecer aqui a todos os que estão participando, né, pela fanpage da TV Boas Novas Manaus, pela minha fanpage também, Daniela Gama Oficial, e em especial pela fanpage do programa Abrindo a Bíblia. Muitos pedidos de oração ali. No final do programa nós vamos estar orando, intercedendo e comentando todas as participações. Tá bom, queridos? O tema de hoje é um tema importantíssimo. O que fazer para guardar a mente, né? E o nosso texto base está em Filipenses, no capítulo 4, do versículo 6 ao 9. É interessante, eu estava olhando aqui para o meu esboço, e esse texto começa dizendo, né? Não estejais inquietos por coisa alguma. E eu fui para o dicionário ver o que é inquietação. Eu gosto muito de fazer isso. E o conceito de inquietação é isso aqui, ó, estar inquieto. Do que se acha em agitação, preocupação, desassossego que impede o repouso, a paz, a tranquilidade, nervosismo. Isso aqui é inquietação. Foi isso aqui que o Senhor estava dizendo. Olha, não fique ali sem sossego, não fique sem tranquilidade, não esteja nervoso, não esteja preocupado, não esteja agitado, não esteja inquieto, mas antes ore e apresenta ao Senhor essa situação. Apresenta ao Senhor, diz para Deus onde é que dói, né? Conversa com o Senhor. O que é orar? É conversar com o Senhor. E a segunda coisa que esse texto aqui no versículo 6 nos ensina, ações de graça. Agradece, sabe? Começa a tua oração agradecendo, em vez de só pedir, pedir. Tem gente que pensa que orar é só pedir. Chega lá com Jesus e passa a lista, né? Igual a lista ali de material escolar. Tá ali a lista, só para você pedir, pedir. Não! Agradece ao Senhor. Agradece a Deus por quem Deus é. Não simplesmente pelo que Ele faz, mas pelo que Ele é na tua vida. Gente, Deus é tão grande, é tão maravilhoso. Deus é soberano e Ele se importa contigo. Ele se importa comigo. Nós que somos tão pequenos, tão falhos. E existe um Deus que se importa com a gente, sabe? Pode ser que uma autoridade ou alguém, ou até mesmo alguém da sua igreja, não se importe ou não demonstre que se importa com você. Mas o Senhor, Ele se importa e Ele demonstra isso todos os dias. Nós acordamos hoje, nós respiramos, conseguimos levantar hoje. E isso é a graça de Deus sobre nós, é favor imerecido. Entendeu? Você, eu não sei em que região que você mora, mas tem algum lugar bonito aí na sua cidade? Montanhas, quem sabe, mar, o rio, né? Floresta. Tem alguma coisa bonita? E Deus fez isso tudo para mim e para você. Olha para isso e pensa que o Senhor fez isso para a gente usufruir, sabe? Olha para o céu, olha a natureza, olha os teus filhos, né? Que dom maravilhoso, que dom precioso poder gerar filhos, que dom precioso ter uma família. Você que ainda tem seu pai e sua mãe, que coisa maravilhosa você ter ainda eles perto de você. Começa a agradecer. Sabe? Só que muitas vezes a gente é meio que, parece que a gente é meio que treinado só para olhar o lado ruim. Por isso que eu falo, pega a caneta, pega uma caneta, de preferência uma caneta ou um lápis, e escreve. Motivos de gratidão, aí você coloca ali. Vai colocando. Faz disso um exercício diário. Tira 10 minutinhos para escrever isso aqui. Todos os dias você vai encontrar. Depois de um mês, a tua lista vai estar ali quase que infinita. Haja caderno para anotar, haja folha para anotar. Mas isso vai trazer para você, vai desfocar a tua visão e vai focar a tua visão naquilo que é bom, naquilo que é agradável. E você vai estar obedecendo à palavra de Deus que diz assim, traga à memória o que dá esperança. Traga à memória o que dá esperança. Amém? Vamos continuar aqui. Além de orar e de ser grato, o que, que eu tenho que fazer para que eu não esteja inquieto, como diz aqui a palavra de Deus? Por nada, nada tem que me trazer inquietação. Ah, estão demitindo no meu trabalho. Querido, em nome de Jesus, acalme o seu coração. Se a tua vida está nas mãos do Senhor, se você trabalha direito, se você se esforça e faz o seu melhor, se acalme.
Deus está no controle. Amém? Se ele fechar uma porta, é porque ele vai abrir uma porta mais larga. E se você não tem sido um bom funcionário, se você não tem dado o seu melhor, e se essa porta for fechada, isso vai trazer uma lição para você. E às vezes Deus permite justamente para que haja uma lição de vida, para que haja um aprendizado. Seja melhor da próxima vez. Seja mais útil. Seja mais parceiro, vista a camisa, faça o seu trabalho com excelência. Isso é um despertamento. Tem muita gente que depois vai fazer campanha de oração pedindo de Deus um emprego, mas quando tem um emprego não trabalha. Age de qualquer jeito, não é? Não se esforça para fazer o seu melhor, não dá o seu a mais. Não, meu contrato é só isso. Queridos, hoje a gente um precisa ajudar o outro. Se você trabalha para alguém, ajude seu patrão, porque com certeza o seu patrão também está passando dificuldades. O país vive em crise, nós não estamos em crise, nós estamos em Cristo. Mas nós precisamos entender isso, que tem momentos que a gente vai precisar abdicar de algumas coisas, tem momentos que a gente vai precisar dar a mais para ajudar um ao outro, né? Eu não estava no script de falar isso aqui não, queridos, mas o Espírito Santo me lembrou, e se é para você essa palavra, receba essa palavra com amor. Quantas vezes você orou pedindo um emprego? E aí quando Deus abre uma porta para você, você só reclama. Porque ganha pouco, porque o salário não dá para nada, porque não sei o que, nada presta, tudo é ruim. Aí, quando Deus permite que feche a porta, você reclama de novo, né? Então eu acho que Deus está querendo te ensinar a ser mais agradecido pelo que você tem. E quando Deus te der alguma coisa, por mais que seja algo simples, por mais que seja uma caixa de picolé para você vender, seja grato ao Senhor por essa caixa e por esse picolé. Seja grato ao Senhor pelo lugar onde Ele te colocou. Quando nós somos gratos e quando nós somos excelentes no que nós fazemos, né? Ser excelente não é ser o melhor em comparação a outra pessoa, é ser o melhor que eu posso ser, é dar o meu melhor. Ser o melhor não é você olhar para mim e se comparar, eu tenho que ser melhor que a pastora, ou eu olhar para alguém e dizer que eu tenho que ser melhor do que alguém. Não, eu tenho que ser o meu melhor. Você consegue entender isso? Quando você consegue dar o seu melhor, Deus vai te honrar e você vai crescer. Amém? Quem trabalha com excelência, quem faz o seu melhor, sempre estará no meio dos príncipes, no meio dos grandes. E isso está na palavra de Deus. Portanto, pensa nisso. Amém? Mas esse texto aqui, ele fala uma outra coisa assim, muito importante para guardar a nossa mente, para que tenhamos paz. Está escrito bem aqui, olha, no versículo 8. Quanto ao mais, irmãos, tudo o que é verdadeiro, tudo o que é honesto, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se há alguma virtude e se há algum louvor, nisso pensai. Nisso pensai. Aí eu pergunto para você. O que tem nessa cachola aí? O que tem nesse pensamento aí? Quais são os pensamentos que estão passando pela tua cabeça? Ultimamente eu tenho conversado com muitas pessoas que têm sido setadas com pensamentos de morte, com pensamento de fracasso, com pensamento de vou desistir, vou chutar o balde, quero morrer, quero sumir. Mas a palavra de Deus diz que nós temos que pensar naquilo que é bom, naquilo que é honesto, naquilo que é puro. Como é que está o teu pensamento? Está aí pensando mal do teu esposo? Que ele é um esposo ruim? Ou pensando mal da tua esposa? Ou pensando mal do teu filho? Pensando mal da tua mãe? Pensando mal do pastor? Pensando que as pessoas estão ali para te perseguir? Para te fazer o mal? Querido, em nome de Jesus, muda esse pensamento. Deixa eu dizer uma coisa para você. Eu não posso mudar o seu pensamento. Deus não vai mudar o seu pensamento. Sabe por quê? Porque Deus respeita a nossa decisão. Deus deixou a palavra aqui, ó. Ele já está dizendo, filho, filha, pensa no que é verdadeiro, pensa no que é honesto. Aí você passa o dia vendo jornal, principalmente jornais sensacionalistas, que só mostra desgraça,
Como é que você vai pensar no que é bom se você só se alimenta do que é mal? Ouvindo, como é que é? Música de sofrência, né? Você tá aí, o seu relacionamento não deu certo. Aí você fica ouvindo música de sofrência. Parece assim que tem prazer em ficar alimentando aquela mazela, aquela desgraça. Em nome de Jesus, pare com isso. Ouça louvores, ouça adoração. Ouça músicas que declaram a palavra de Deus sobre a tua vida. Tu não é um fracassado. Você não é uma fracassada. O Senhor Jesus morreu naquela cruz. E Ele pagou um preço que ninguém poderia pagar. Ele pagou o preço para a tua vitória. Ele pagou um preço para você ser feliz, para você ter paz, para você dormir o sono dos justos, para você deitar a cabeça no travesseiro e descansar, sabendo que o teu Pai está ali, que Ele cuida de você. Sabendo que talvez hoje você não tenha, mas amanhã você vai ter. Você vai crescer, que você vai sair dessa luta mais forte. Não pense que Deus vai fazer tudo por você. Ele não vai. Deus já fez a parte dele. Quando ele enviou Jesus Cristo para morrer na cruz por nós, ele fez a parte dele. Agora é a minha parte que tem que ser feita. É a sua parte que tem que ser feita. E qual é a nossa parte? A nossa parte é estudar a palavra, é entender a palavra e principalmente viver essa palavra. Se a Bíblia está dizendo, pensa no que é bom, pensa no que é honesto, pensa no que é puro, pensa no que é justo, pensa no que é amável. O que é amável para você? O que é justo? O que é bom para você? Procura na tua mente, escreve ali, ó, o que é. E coloca na tua mente. Se na televisão não tem nada ali que está contribuindo para isso, bota na Boas Novas, deixa na Boas Novas. Procura uma outra situação, leia a Bíblia, leia livros que vão te fortalecer. Agora você passa o dia consumindo porcaria, consumindo desgraça, coisa ruim. E como é que você vai obedecer a palavra de pensar no que é bom? Você passa o dia pensando e se preocupando com a tua vizinha, com teu irmão, com a tua irmã, que está fazendo isso, está fazendo aquilo outro. Para com isso. Olhe para você, olhe para a palavra. Se você colocar essa palavra em prática, Jesus te garante que a tua situação vai mudar. Não sou eu que garanto. Essa palavra aqui, ela é garantida por Jesus. Por mais que alguns critiquem, por mais que alguns ensinem que, né, que está ultrapassada, que não sei o quê, que é só metáfora, que é só não sei o quê, eu creio nessa palavra. Eu creio nessa palavra. Essa palavra é a palavra de Deus. Vai entrar ano, sair ano, entrar século, milênio, geração. Essa palavra nunca será invalidada. É a palavra do Senhor, é a palavra de Deus. Portanto, acredite nisso e faz a tua parte. Né? Até agora, o que é que nós aprendemos aqui? O que é que nós estudamos aqui? Para tirar essa inquietação, essa angústia, essa preocupação, essa tribulação da tua mente, não é? Por mais que ela não se resolva agora, mas para tirar esse foco, o que, que você vai fazer? Orar, apresentar ao Senhor. Você vai fazer a sua lista de gratidão ali, orar e ter ações de graça. Ações de graça são agradecimentos que você vai fazer ao Senhor. Agradeça, agradeça. Para de pensar no que tu ainda não tens e começa a te lembrar e a valorizar o que você já tem. Amém? E a outra coisa, colocar conteúdo bom nessa cachola aqui, nessa cabeça aqui. Amém? Pensar no que é bom. Para de ficar pensando e vendo e assistindo e ouvindo coisas que deprimem. Coisas, sabe, que não vão te edificar. Você escolhe o seu alimento. Você escolhe, você decide o que vai alimentar a tua alma. Cante louvores ao Senhor. Leia o que é bom. Amém? Você vai estar guardando aqui. A outra coisa que esse texto nos fala também no versículo 9. O que também aprendestes e recebestes e ouvistes e vistes em mim, isso fazei. E o Deus da paz
será convosco. Sabe o que é isso aqui? Em outras palavras, o Senhor está dizendo assim: meu filho, o que você está aprendendo na palavra, põe em prática. Não adianta saber apenas. Você precisa colocar em prática. Eu posso estar aqui pregando, eu fiz essa mensagem aqui, o Espírito Santo me deu, anotei. Mas se eu não pôr em prática isso aqui, eu também vou viver atribulada, inquieta, nervosa e de derrota em derrota. Porque preocupação não resolve as coisas para a gente. Se resolvesse, todo mundo estava numa bênção, né? Numa paz. Mas não, preocupação é uma coisa inútil. Preocupação é pré, é antes, é você se ocupar com uma coisa que não está na hora, né? Tanto é que uma pessoa preocupada, ela fica ali, às vezes, ruim da unha, andando de um lado para o outro, mas não faz nada, de produtivo não se faz nada com a preocupação. É ou não é? Então, para de se preocupar. Pega esse teu tempo precioso aí, ao invés de ficar andando de um lado para o outro, começa a marchar. É, se você quer andar, começa a marchar, começa a marchar, começa a orar, começa a orar, começa a guerrear. Começa a adorar a Deus. Bota um louvor bem alto lá na tua casa. Começa a adorar, começa a adorar, começa a caminhar, né? Se você não está trabalhando, começa a fazer as coisas na sua casa. Começa a arrumar seu guarda-roupa, seu armário. Começa a limpar as coisas. Começa a fazer algo produtivo. Começa a fazer isso. Você vai ver. Porque isso aqui é uma recomendação da Bíblia, queridos. Não é minha. É uma recomendação da Bíblia. E você vai ver aqui que quando você fizer isso, colocar em prática aquilo que você tem aprendido com a palavra de Deus, o Deus da paz será convosco. E o resultado disso tudo está no versículo 7. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, sabe por que diz que excede todo entendimento? É porque é mais ou menos assim. Você, quando você fizer isso aqui, colocar em prática, você vai perceber, caramba, eu ainda estou doente, ou a conta ainda não foi paga, mas eu estou sentindo paz, mas eu estou sentindo alegria no meu espírito, mas eu estou sentindo a presença de Deus e eu sei que Ele está comigo. E você vai ser guardado por isso, porque olha o que diz, a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso pensamento. Guardará a tua mente. Sabe o que é a tua mente? É por onde passam os teus pensamentos. É de onde vem a tua razão, o teu raciocínio. Ela vai guardar a tua mente. Põe tua mão assim. Vai guardar a minha mente. Amém? Vai guardar a minha mente e o meu coração. E o coração simboliza os meus sentimentos. Você não vai ser destruído por esse sentimento, não. Em nome de Jesus, Deus é maior. Deus é maior do que essa situação, Deus é maior do que esse problema, é maior do que esse deserto. Amém? E eu quero ministrar sobre você essa palavra. A paz de Deus que excede todo entendimento, ela vai guardar a tua mente, ela vai guardar o teu coração. E por mais que você tenha dificuldades e aflições, você vai usufruir da paz do Senhor. Você vai ser uma pessoa que tem esperança no seu coração. Você vai conseguir sorrir. Dá um sorriso aí, crente. Dá um sorriso pela fé. Você vai vencer. A tua vitória está chegando. Tua vitória já está bem perto. Amém? Se posicione. Decida crer. Decida obedecer à palavra do Senhor. E certamente essa vitória chega na tua vida. Essa vitória chega no teu coração, no teu sentimento. Amém? E você vai perceber que a palavra de Deus é fiel e é verdadeira. E eu quero encerrar aqui dizendo que tudo contribui para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados pelo seu decreto. Amém, querido? Que o Senhor te abençoe e te fortaleça com esta palavra. Essa palavra é viva. E ela é eficaz para mudar a nossa mente, para mudar a nossa vida e nos alinhar à perfeita vontade do Senhor. Amém? A gente vai para o intervalo agora. No próximo bloco a gente vai estar lendo as participações e orando juntos para que o Senhor venha nos abençoar e intervir nessa situação. Amém? Intervalo, eu volto já já.
coloca com o programa Abrindo a Bíblia. E eu quero aqui agradecer você que curtiu a postagem na fanpage da TV Boas Novas de Manaus, também na minha fanpage. E eu quero aqui agradecer a todos que entraram na fanpage do programa, né? Abrindo a Bíblia, curta a página, curta as postagens, compartilha. A gente tem postado também alguns programas para que você possa rever, para que você possa compartilhar e ali com algum amigo que não possa assistir o programa no horário ao vivo, mas você pode assistir novamente depois, né, em outro horário. Eu quero aqui agradecer a participação da Iris Chaves. Ela foi a primeira a colocar aqui o seu pedido de oração. Deus te abençoe, Iris. Ela pede oração pela sua saúde e pela sua família, restauração espiritual. Vamos orar sim, tá bom? A Valéria Lopes também pede oração por uma porta de emprego para os seus filhos, Breno, Vitor, Maiara, e pela vida espiritual. Vamos orar também, Valéria. A Emily pede oração pela família dela. Ela fala que hoje o programa está tremendo com essa palavra. Preciso dessa esperança para continuar a minha trajetória espiritual. Ela que agradece o programa. Emily, está à tua disposição, querida. E eu tenho certeza que Deus já renovou essa tua esperança aí. Você vai colocar em prática. Ao invés da quietação, você vai orar, você vai ser agradecida e você vai pensar naquilo que é bom. Amém, princesa? Ela fala que... bom dia, abrindo a Bíblia, meu pão nosso de cada dia. Oro por vocês, amigos e amigas. Que bom, querida, contar com a tua intercessão, viu? Francirlei Souza, ela colocou uma palavra tremenda aqui, Romanos 12, 2. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Que palavra tremenda, né? Só completando mesmo a mensagem de hoje. Renova a mente para se manter, para ter paz. É isso mesmo, querido. A Sônia Regina Catão fala aqui, amém. Deus abençoe sempre, para que vocês continuem transmitindo toda essa paz que vem direto do trono de Deus. Amém, querida. E a Luzia Almeida pedindo oração também por uma porta de emprego para os seus filhos, Jefferson e Josué, e pela saúde dela. Vamos orar, sim, por todos vocês, ok? A Valda de Manaus pede oração por Socorro Rodrigues, que sofreu um AVC e está na UTI do Hospital João Lúcio. Vamos orar. A Creuza pede também oração pela saúde, está com problema na perna e anda de bengala. E a Olívia tem artrose, está sentindo muitas dores. Oristela, a gente precisa aqui correr. A Socorro, Rita Rodrigues, Laura, Luana... Quem mais? Edilene, Maria Costa, Conceição e Ercília. Muitos pedidos aqui por saúde, libertação e também por problemas financeiros. Vamos orar? Pai, na autoridade do nome de Jesus, nós nos unimos agora como igreja, em concordância, Pai, pedindo a Tua bênção, pedindo que o Teu braço se mova em favor dos Teus filhos, trazendo cura, Senhor, trazendo o Teu socorro bem presente, trazendo a libertação através de uma mente renovada. Senhor, eu oro para que Tu venhas renovar a nossa mente pelo poder da Tua Palavra e que esta Palavra entre em nós e faça transformação nas nossas vidas, na vida de cada telespectador, de cada pai, amigo e amiga que está acompanhando este programa, Senhor. Nós concordamos com esta bênção, com esta vitória, no poderoso nome de Jesus. Amém. Amém. Que o Senhor te abençoe, querido. Que a paz do Senhor, que excede todo entendimento, guarde a tua mente e o teu coração em Cristo Jesus. E que Ele te abençoe. Que essa palavra, ela traga esperança para a tua vida. E ela te faça lembrar que Deus é um Deus fiel. E Ele cumpre todas as suas promessas. Portanto, receba paz, receba cura, receba o seu milagre pela sua fé. O poder de Deus, ele está aí ao teu alcance, ao teu dispor. O que faz esse poder ser desatado, o que faz esse milagre ser desatado, é a nossa fé no Senhor Jesus. Amém? Deus te abençoe e até o próximo programa, se Deus quiser.